passou. Então, gente, essa foi a minha virada de ano, de 2019 para 2020. Foi muito lindo aqui na praia de Icaraí, em Niterói, onde eu moro. Muito legal mesmo, passei com minha família, meu filho, meu marido, foi muito bom. Desejo a todos vocês um feliz 2020, com muita saúde, muita prosperidade, e continue me assistindo aqui no meu canal.